ご希望のお取引ボタンを押してください。はじめまして。ブラジルの方ですか？それとも日本の方ですか？ブラジル人ですか？日本人ですか？日本人ですか？ブラジル人ですか？終点静岡に到着です。引き続き清水、富士、沼津方面ご利用のお客様、ヒルステイへお越しの方はここでお降りになると便利です。鬼は外、福は内。鬼は外、福は内。鬼は外、福は内。Quando que você veio para o Japão pela primeira vez? Eu vim há 10 anos atrás com minha mãe. A ideia principal era ajudar meu pai, que na época ele tinha ficado desempregado. Ele tinha vindo na frente, né, mais ou menos 8, 9 meses depois eu estava vindo com minha mãe. Foi horrível a princípio porque eu não tinha ideia de sair do país. Não tinha ideia de deixar os meus amigos, de parar de estudar de repente e ter uma vida totalmente diferente.
né, o Japão era o último lugar que eu pensava em, em vir, né? A princípio foi muito difícil, porque eu não tinha ideia de absolutamente nada. Sabia palavras básicas que eram utilizadas em casa, que não ajudaram muito. Meu pai já veio com um emprego definido, já com um emprego certo, com um lugar para trabalhar, né? Acabei ficando 3 meses desempregado, esperando uma vaga, né, um lugar que eu pudesse entrar sem precisar falar japonês. Então, depois de 3 meses de estar no Japão, eu consegui o primeiro trabalho. Foi numa fábrica de autopeças, numa linha de prensa e solda. Eu tinha que fazer alguma coisa por mim, porque o primeiro ano foi muito difícil, não consegui fazer amigos, talvez me sentia bloqueado pela barreira da língua. Na época eu gostava muito de teatro e acabei encontrando um grupo na cidade, numa cidade vizinha, a cidade de Hamamatsu, né? Acabei entrando pro grupo de teatro. Minha descendência é por parte de pai e mãe, meus avós são japoneses. O que você sabe da história deles? Bom, o que eu sei... Bom, sei mais da parte do meu pai, que veio do norte do Japão, da província de Akita. Eles foram para o Brasil depois de uma divisão de terras que teve da família. Meu avô, não muito satisfeito, resolveu deixar tudo para os irmãos e ir para o Brasil. Eles tiveram um filho, né, o primeiro filho deles nasceu no Japão e o restante nasceu no Brasil, os outros 8 irmãos. Do meu pai nasceram no Brasil. Para que região do Brasil a sua família foi Eles inicialmente? Inicialmente para São Paulo, para o interior de São Paulo. Trabalhavam em uma fazenda, né, lavoura. Depois que os filhos cresceram, foram se espalhando para as outras cidades. Comecei a gostar mais da cultura brasileira aqui no Japão. Acho que eu consegui enxergar mais o que é o Brasil fora do Brasil. Né, eu gosto mais da música, da cultura brasileira mesmo. Eu pude perceber que eu sou brasileiro aqui no Japão. Por quê? Porque no Brasil existe aquela coisa, entre as famílias japonesas e a colônia, você é japonês. E as pessoas que não têm descendência são gaijin. Só que quando você chega aqui, você é gaijin, né? E fica a dúvida, eu sou o quê? No Brasil eu sou japonês e aqui eu sou brasileiro. Só que eu nasci no Brasil e eu faço parte dessa massa brasileira, da mistura brasileira. Da mistura que é o povo brasileiro. E eu faço parte disso, eu sou brasileiro.